celebra o Estado-Maior da Restinga na sua última alegoria, e a gente viu ali que tem um boneco no fundo do carro, que é o Super Tinga, o super-herói forjado na comunidade. Logo que você passa pela quadra do Estado-Maior da Restinga, anda mais um pouquinho, tá aí, ó. Tá aí o Super Tinga. Quem vai no bairro tem essa figura que é uma espécie de super-herói local, né? Exatamente. E aí a terceira alegoria, que representa a esplanada da Restinga, com os distintivos, com os símbolos da União da Tinga e do Estado-Maior, e claro, o Super Tinga também presente nessa última alegoria desse desfile interessante da União.